O seu ar-condicionado está fraco? Você percebeu que ele não está mais gelando o teu quarto como antigamente, logo quando foi instalado? Neste vídeo, eu vou compartilhar contigo algumas dicas técnicas que pode fazer você entender o que está acontecendo com o seu ar-condicionado. Mesmo que você não entenda absolutamente nada de elétrica, eletrônica e mecânica de ar-condicionado, pelo menos você vai ter uma ideia e vai poder vistoriar, acompanhar o técnico que se propôs a consertar o teu equipamento. Talvez você saiba, talvez não, mas meu nome é Luciano Freitas, eu sou especialista em instalação e manutenção de ar-condicionado, sou técnico em refrigeração, formado pelo Senai do Ipiranga aqui em São Paulo. E eu vou descer contigo lá na minha oficina, isso aqui é a minha casa. Vou descer contigo lá na minha oficina e vou compartilhar algumas dicas técnicas sobre os principais defeitos em ar-condicionado que fazem com que ele perca o rendimento. Tudo bem? Ele ligado na temperatura mais baixa, 18 graus, parece que está apenas ventilando. Vamos lá então? Bom, pessoal, então vamos à primeira dica, né? Eu tenho aqui a unidade evaporadora, que é aquela mesma máquina que vocês viram agora há pouco. E a primeira dica é a mais simples de todas, tá? É algo que você, que mesmo que não entenda nada de ar-condicionado, pode fazer, que é a limpeza dos filtros, tá? Existem máquinas da LG, a Dual Inverter, que os filtros ele fica aqui em cima, na parte superior. Então você tira uma tela com muita facilidade, ela tem duas abinhas. Inclusive eu tenho um vídeo explicando como desmontar uma máquina da LG, tá? E mostro também a diferença da Dual Inverter para uma outra que era antecessora a ela. Vou deixar o link desses dois vídeos aqui vou deixar no card aqui em cima, acho que é aqui. É isso, vou deixar aqui no card, tá? Para você clica nele, você só vai ver uma listinha, depois você pode assistir na sequência, onde eu explico se você tiver dificuldade como desmontar achar os filtros da Dual Inverter da LG. Então, o card aqui em cima vai te explicar com riqueza de detalhes, tudo bem? Mas em linhas gerais, você precisa levantar aqui a tampa, né? Tá? Você levanta a tampa aqui e aqui de cara você já vê os filtros, né? Geralmente ele é de nylon. Esses filtros aqui eles costumam ficar parcialmente bloqueados, principalmente se você tiver animais peludos em casa, como gatos, por exemplo, tá bom? Às vezes a pessoa utiliza muito secador de cabelo, coisa e tal, ou tem bichinhos de pelúcia dentro do quarto, às vezes solta bastante pelos, então a turbina, quando ela está funcionando, ela puxa o ar aqui por cima, né? Na verdade, por aqui. E isso daqui fica parcialmente bloqueado, tá? É muito simples, basta você retirar o filtro aqui, né? Levar na torneira e lavar, simplesmente, tá? Não é tão frágil, não rasga com facilidade, mas mesmo assim não é uma boa ideia você esfregar com uma escova muito grossa, né? Então só na água forte você já consegue limpar direitinho isso daqui. Um outro defeito, isso daqui não seria um defeito, né? Já seria uma questão de manutenção preventiva, uma higienização básica do equipamento. Mas o outro problema, aí já seria um defeito, é a turbina de ficar girando lento, né? Você observar que tem a turbina, ela fica puxando o ar do ambiente aqui por cima e ele sai, né, aqui por baixo, correto? Então, ela tem um capacitor, se ela não for inverter, ela tem um capacitor. Esse capacitor, ao longo do tempo, perde a capacitância e ela pode ficar girando lento. Essa é uma das razões para o baixo rendimento do ar-condicionado. Inclusive, acaso isso aconteça, ela pode congelar, né, a serpentina. Tá? Se você não sabe o que é serpentina, aqui não tem a serpentina, tá? Eu tirei para facilitar a explicação, mas a serpentina é isso aqui, ó.
Tá? Isso aqui é a serpentina, ok? Da evaporadora. Então, essa serpentina também ela costuma bloquear, né? Ficar bloqueada de sujeira, de lodo, tá? Aí é importante, pelo menos uma vez por ano, desmontar toda a evaporadora, tirar ela fora e limpar, né? Com um jato de água, tipo com a VAP, né? Uma máquina de alta pressão. Mas aí já é um trabalho para um técnico especializado, porque precisa desmontar, lidar com a parte elétrica e eletrônica, da evaporadora. Beleza? Uma das outras razões, ainda falando de limpeza, assim como a serpentina da evaporadora pode ficar bloqueada, a serpentina da condensadora também fica bloqueada. Na verdade, fica com mais facilidade do que a serpentina da evaporadora, porque ela fica exposta a sol e chuva, né? Muitas das vezes está em uma região que tem bastante poeira, então o ventilador que está aqui dentro fica succionando o ar, né? O ar entra por aqui e sai lá do outro lado. Então isso daqui costuma ficar parcialmente bloqueado. É uma das razões também que contribui bastante, né, para o baixo rendimento do equipamento de ar-condicionado. Assim como a serpentina da evaporadora, para resolver isso só limpando mesmo, só jateando com água, com a máquina de alta pressão. Para isso é preciso desmontar toda essa carenagem, isolar ou retirar toda a parte elétrica para poder fazer o jateamento de dentro para fora, né? Porque se a parte mais impregnada está aqui na parte externa, então você joga o jato de água de dentro para fora para que a sujeira saia, tá bom? Um outro motivo mais agravante que o ar-condicionado perde o rendimento total é a perca de gás, tá? Para isso, também já é um assunto que deve ser tratado com um técnico especializado, com os equipamentos apropriados, evidentemente. Um deles é o manômetro, né? O equipamento adequado, apropriado para fazer a medição da carga de fluido refrigerante. E para isso tem que ter um certo conhecimento técnico também. Geralmente, uma máquina já usada de muito tempo, ela perde o fluido frequentemente, nem sempre pelas válvulas, muitas das vezes por vazamento. Se você observar, aqui tem uma mancha, percebe? Aqui, ó. Aqui tem uma mancha, aqui tem outra manchinha. Isso daqui é um microfuro, tá? Aonde o fluido refrigerante costuma escapar. Inclusive, essa máquina aqui é mais aqui da minha oficina estúdio mesmo, para eu fazer vídeo para o canal. Mas quando essa máquina estava funcionando na minha casa, ela perdeu o gás algumas vezes. E aí depois foi que eu descobri que ela estava com micro vazamento aqui. Aí eu comprei uma outra nova e deixei essa daqui só para fins didáticos mesmo. E se você gostou dessas dicas, se inscreve no canal, deixa aquele like para fortalecer o meu trabalho. E se por acaso você tiver interesse em se aprofundar no conhecimento, a instalação e manutenção de ar-condicionado, de repente você pode ser proprietário ou diretor, gerente de manutenção de alguma empresa grande, né, para você conseguir fazer vistoria, né, na turma, no, na equipe de manutenção que faz PMOC na sua empresa, né, para você ficar realmente por dentro, esclarecido, observar se realmente estão fazendo o trabalho certinho. Então, é o primeiro link aqui na descrição desse vídeo, um curso completo com 90 videoaulas, 20% teórica, as demais são videoaulas gravadas dentro das minhas obras com instalações reais. Um ano na plataforma, grupo de WhatsApp, se te interessa também, se é importante para você, um certificado válido em todo o território nacional. Tudo bem? Sou Luciano Freitas, muito obrigado por estar no meu canal. Fica com Deus e até a próxima. Falou, tchau!